pelotão X-Terra, pelotão Corriere e é o pelotão do Bro. O cara então ficou isolado. Corriere, Aí tá? tem uma... Aí, ó. Ninguém quer ser feio mais não, ó. Aí, ó. Tem fingimento não, ó. Água fria, sem fingimento, ó. Tem fingimento não. Cachoeira da Jangada. Olha o pit stop maluco, depois de subir os Alpes de Casabranca. Aí ó, passa a visão. Vê se a subida aqui vai ser feia. Olha aí, o balezão puxou o pelotão